Banjo você compra lá em até 12 vezes no cartão, aí, ó. Bonitão, aí tem mais outro aqui, ó. Pode comprar aquele ali de alumínio ou esse aqui de madeira, tá chegando a Copa do Mundo aí, se liga no som aí também, ó. Som pesado também, som legal, todos elétricos, pode pagar em até 18 vezes no cartão aí, ó. É só você comprar o seu aí, ó. Valeu, valeu.